Muito bom dia pessoal, sejam bem-vindos ao qualificador fechado da TPGO. Estamos no primeiro dia, pois é, vai ser hoje e amanhã que é decidir quem é que se vai juntar na Comic Con. KKK, se tiveres a ouvir isto. Vocês estão a ouvir no jogo? Faz um rotativo. Vamos a Zorbak. Faz um rotativo. Sou o seu energúrmio. Energúrmio. Oh meu Deus. Bom... Bom, este vai ser um dia cheio de jogos, temos uh, jogos em simultâneo, o que é, é que acaba por ser excelente, não é? vai ser ao longo do dia uma porrada de jogos. Deixa-me só pôr aqui para vocês perceberem também como é que foram os vetos desta, desta série de melhor de três. Pelo, pelo lado dos devs foi banido o treino, Fordwin uh, Inferno, picaram os devs overpass, foi escolhido pelos uh, Fordwin uh, o cash depois bano Miras, bano Nuke e Cobo ficou para o fim, se for necessário. O jogo já já vai começar, portanto pessoal, sejam bem-vindos e siga para binga. Se houver aí algum problema de, de internet, é normal que a nós tenha estado uma miséria. Mas bom, vamos tentar acompanhar isto a 100%. Temos já uh, os DFs com e uh, Nevo... Pronto para começar esta partida, rapidamente para vocês ficarem a saber como é que são as coisas, temos do lado os Defs Gax, Bloods, Discan, Plat e PNR. Portanto, dia ontem para hoje, a única alteração como mesmo por ser o Cunha, ok? Ali pelo, pelo PNR. Mas do lado da Ford e temos o Wagner o Anabi, o Penskeel é Stoke, exatamente, o Envy e o Chunky. Bem está, está fortíssimo eles, começar bem, olhem isto. Começar bem aqui em Farduino sim senhora. A limpar tudo e todos, bom dia malta, bom dia. Mag Mag Magistrex, é assim? No, números e letras no portátil fica mesmo pequenino. A combinação fica mesmo hum, complicado de saber, mas pronto. Eu espero ter dito bem. Que não vos falta nada. Aliás, falta-me aqui qualquer coisa, peraí. Agora também muda a seguir o próximo jogo. Bom, já está live, vão começar do lado defensivo a equipa da Ford do Inevo. Uh, os devs. Este mapa que é a escolha deles. Uh, vão começar a atacar. E eu não me importo, não me importo ver. Uh, um, até que ponto é que os devs tão, tão bons este nível isto é a atacar neste mapa do Overpass, um, embora ontem tenha sido assim um jogo mais descontraído no que diz respeito ao final da Superliga. Olá. Atenção, calma lá, que eles já meteram aqui três homens da Ford Wynn dentro do conector E temos a equipa dos Devs bem aqui na cara. Olha a Plate! A encontrar já que eu fizemos. que dá ali a trade, mas Emi é, tenta reagir, mas sem sucesso. Acabou por deixar o seu colega de equipa tombar. E, e, e ao menos, ele ganhou nova posição, não é? Ao menos isso. A equipa dos Devs já está a chegar aqui ao bom site do B. Entretanto, é Chunky quem tenta segurar este bom site, mas Gax dá ali a trade. A fechar esta plant com 3 para 2 a favor daqui dos Defs, mas bem o bem encaixar a cabocinha do Gax espreitava espreitava o malandro do Gax mas é apanhado pelos jogadores da Win 2 para 2 agora bom plantado temos 2 flashes ainda por parte do Bloods para cair aqui neste neste boom site para evitar aqui o defuse primeiro já está faz aqui algum tempo PNR vai picando tentando jogar com o flash do seu teammate aliás já foram os duas flashes no momento em é que eu por, por olhar para o chato, bem PNR levou ali o homem do Diffuse e agora já não tem muito tempo, ou faz ou uh, não faz. E o PNR não permite, e agora com o Triple Kill a fechar esta roda a favor dos devs. Muito bem ali aquela tentativa inicial de fechar o conector por parte da Força do Inevo, mas os devs entraram literalmente a matar e negaram esse, essa construção inicial por parte dos contraterroristas. Divirtam-se. Epá, mas estou sozinho, pá. Estou sozinho? Divirto-me com quem? Bom, segunda ronda. Temos Scout no Anabi. Temos CZs. E. Um... porrada de close range ali para aproveitar estas CZs. Pelo menos tentar. Aqui a parte do Stoke e do Wagner. Equipa dos devs. Também eles se juntam. Uh. Está muita pouca hora de sono em dois dias. Mas... muito CS para acompanhar. Já vai dar aqui algum dano. É Agnes quem abre o jogo. Atenção, falha as balas da CZ. E disse que não consegue iluminação. Atenção, olha o dano já feito pelo, pelo, pelo é, Wannabe, vida se tem conseguido dois! E quase que é o terceiro, mas não, cá por tombar. E é mesmo Evi quem fecha a ronda para os Ford do Inevo. Reparem como foi importantíssimo aquele posicionamento aqui na zona da casa de banho com os dois elementos. Foi pena ficar ali sem, sem, sem balas na CZ para apanhar este segundo jogador. Ainda assim, um trabalho excepcional aqui do scout da equipa do, da Fora do a roubar literalmente a ronda aos devs que demoraram muito e não souberam a reagir àquelas CZs. Acho que também precisamos o do um jeito ali da Scout. Estava a contar com o jogador ali a espeitar no longo, não estava, já tinha recuado para o bom site e depois foi só... Um, e acertando, primitiva. Estava lá também ali um beito, Um baitzinho, acabou por tombar a equipa dos stefs. Agora são eles que estão de pistolas. Temos deagles. Que é muito, muito bom. É curioso ver estas deagles nesta é a terceira ronda. Melhor três. Primeiro jogo aqui a acompanhar. quanto que vão tentando aproveitar estas distâncias dos jogadores do Steph. Oh! Não encaixou, né? Não encaixou, não. Deixa eu tirar aqui informação, não vi, a é conseguir. Uh ter uma boa leitura, incendiar, a tapar bem aqui a zona de longo, impedir agora a aparecer pelas costas, mas acaba por ser apanhado pelo PNR e a libertar aqui o bom site para o plante Sai Agner e o Envi, acho que espera uma oportunidade para ser aqui do banco e também da escadaria. Temos a equipa dos, dos devs a tentar uh, fechar ali aqueles ângulos, mas. Já a passar aqui o Arman e a conseguir a eliminação! Falha a digal naquela primeira instância, mas a incendiar a espalhar-se e a conseguir levar o melhor sobre o jogador dos Farduin. E agora são os devs que, num estilo bem convincente, apenas a perder o plato, a, a fechar esta terceira ronda e recuperar este ponto perdido. De há pouco. E isto pesa em quem? Nos jogadores da é Evo. que está. Ainda assim. Eles vão forçando aqui com uma famosa uma scout e 3xz. Há pouco correu bem. Vamos ver se eles conseguem replicar essa, essa posição ou não. Eu não sei se fiquei sem chato, o que é chato, né? É, é mesmo chato. Só gostava, entretanto, pessoal, se me puderem dar algum feedback em termos da qualidade, se está um, com a net a ir abaixo e o jogo fica assim brecado ou se não, ou se está tudo impecável, porque, porque eu preciso saber isso, né? Porque convém, eu estou numa, numa fase de testes durante uma semana para depois poder falar lá com os responsáveis do, do meu serviço para poder reclamar em condições. bom Nesta quarta ronda, aqui bem na frente do Axel, eu acho que ele está ali a, a, quase, quase a mostrar um bocadinho a arma, não é? E bem na frente dele está nada mais, nada menos que o Plato, já a ser eliminado aqui pelo, pelo Stoke. Bem, agora a movimentação para o lado do Beijo por parte dos devs, vão tentando surpreender. A entrada agora é agressiva. Atenção, temos aqui nas costas já era mas foi ali apanhado pelo Tisken. de costas voltadas à espera da malta do Monster, mas. O plant já está garantido aqui por parte dos devs e agora já é, esta ronda já está a ser melhor do que, do que há pouco, não é? Assim, a Fordwin a tentar fazer aqui o retake já com o um Stoke a apanhar ali o PNR, mas imediatamente tisca a dar ali a trade e vão dar save, já não dá e para os jogadores da Fordwin Está feito o terceiro ponto para a equipa dos terroristas, de Phoenix Stars. 3-1. Vão lá embora. Aqui está tudo bem, a neta fraca. Então agora o Cala comenta. Oh, bom dia para ti também. Bom, o Zef já aqui de, de capas na mão, enquanto o outro lado é, a situação económica complica-se, não é? Assim, até a ver se, se consegue dar uso a esta a fama, a mas já era. Porque o Blatt entrou a rasgar, o PNR também. Olha lá o PNR fazendo double kill, apanhar ali também a outra arma por parte dos. A arma ali apanhada por parte da Ford Win e de repente aquilo que parecia ser um controle do Boom Site B acabou por sair completamente furado. Ah, Ford Win, não é? Deixaram-nos apenas o Maravi. Assim ah, conseguir levar ali um jogador com ele, mas não mais que isso. E For the win que agora sim vai poder fazer o seu vai certinho. Agora é que vamos ter aqui uma resposta à altura, ou não, por parte dos jogadores contra-terroristas. Ainda assim, não, não se deixaram levar, não é? A equipa dos, dos devs, entrar bem. Ali contra o site Conseguir aqueles kills, não, não permitir as trades por parte dos Ford e para Garantir aqui o quarto ponto. Para já tudo tranquilo. Depois daquele desire na segunda ronda. Ainda assim, aqui... Eu não sei porque é que o bot não, não está a seguir ali o B, não é? Esperou aqui que o Stoke matasse o t para para mudar para o outro lado. Ainda assim é Plat. Olha, o Plat tentava segurar aquela posição. Acaba por ser eliminado ali pelo Stoke. 3 para 3 agora. Muito dano ali no, no Gaxi também. É meio pau o Bloods. A PNR sem HP, mas está aqui no... frente a frente o Wagner acaba mesmo por tombar. E. Uh, meu Deus do céu! Meu Deus do céu, o que é isto? O ah, Agnes está fortíssimo! Só apenas o Blasio, mas é Envy quem encontra no fim este jogador dos Devs e segura assim -se o segundo ponto. A equipa de Wynn, Evo. O NR ficou ali de costas voltadas e ele agradeceu. Depois foi acertar ali pela Smoke. Um pouco de boa sorte. Vou dar aqui a ronda para Forduin Evo. Mas. Podia ter sido bem melhor jogado, não é, Por parte do, dos devs na zona do, do connector. Era importante que o, que o Plato conseguisse segurar. ali. Acho que era o Plato que estava ali na, na. No connector. Agora não tenho bem a certeza. Ou era o Tisken? Acho que era o Tiskan Acho que era o Tisken, que ele vou com o Acho que era isso. Bom! Isto... Tava, o cérebro está a tá ligar agora né? Está a começar a carburar. Equipa... Eu Deixar assim aqui tranquilos com este... Este vai. Já com o Tisken é a meio pau, agressividade ali na zona de, dos balões por parte do Stoke. Stoke já a spotar aqui o Bloods. Bloods estava com o spam na mão a passear, a juntar seus teammates. O Plato ainda assim consegue segurar. Boa aqui o Plato também encontrar o Anabis. Só vamos apenas um jogador no bom site. É nada mais, nada menos que o Wagner. Já ali completamente branco. Vai permitir aqui a entrada dos jogadores dos devs. Atenção! Consegue levar ali o Gax. É perigoso agora. Mas o Tisken a encontrar o jogador do Fordwina sem grandes problemas ninguém, porque PNR num instante limpa os dois jogadores da win e segura o quinto ponto. Qual é o problema agora? Volta a estar aqui numa situação de miséria, não é? Aqui para a win, Temos um jogador com 5 capas, temos o resto ali com, um, com nada, não é? Pistola para todo mundo. Já tem aquela musiquinha, não é? Tem pistola para todo mundo. Mas colete nem vê-lo porque não há mesmo essa possibilidade. Quer dizer, virá! Vão permitir aqui aos devs ganhar terreno nesta, neste T-side, não é? Enquanto que. Oxi! Bem, Rio o Envy? Aproveitar a digo ali à distância, conseguir levar um pouco menos jogador. Tenta fazer aqui uns uh, pré-fires, mas já não dá para muito mais. Até porque o Plato estava aqui atento e veio mesmo limpar a comitiva. Deves que apenas perderam ali um jogador, foi o Bloods. O Bloods está ali mesmo com 15 um Vai na volta. Foi-se embora ontem ainda, ficou de direta. Vai festejar. o futebol, sei lá. Onde festeja cada coisa random. E é 6-2 para a equipa dos devs. Vão largando aqui a vantagem, vão controlando este T-Side. Muito por culpa também aqui da, daquelas rondas do toma lá da K, O chamado toma lá da cá. Atenção agora a PNR. Avançar rapidamente com o Blanza, chegar aqui ao bom site, a limpar a remitiva dos uh, Bordwin que acabaram por forçar ali pistolas com coletes. Uh, Stoke ainda conseguiu uma eliminação. Não mais do que isso, porque. Uh, já está aqui a 9 HP também, não é? Oi, afinal consegue mais, consegue. Já dá ali algum dano no. No plato, também, tentar ver se consegue segurar esta capa, mas não fica fácil. estava lá o Gax em cima dele. E está feito mais um round para a equipa dos Devs: 7-2. E começa a ficar complicado, não é? Para, para a equipa do, do Ford do, uh, da Ford Temos agora aqui uma DLP, a aparecer no jogador uh, contra-terrorista. Mas já começamos a ter uma vantagem larga aqui por parte dos Devs. E se eles não tomarem mão agora arriscam-se a levar aqui uma verdadeira coça neste neste T-side. deve Deves que já está a ganhar ali a zona do meio B. tentar uh, parece-me ali alguma informação mas vai ficar completamente tapado agora boa smoke, um bom timing tentar uh, ganhar aqui uma abertura mas neste momento cá está, e temos aqui o Gax, mas neste momento é preciso ter alguém a controlar as costas e eventualmente até se poder dar aqui um pezinho a checar a zona do, do bom site, não é? Mas o problema é esta zona. E o problema também é que o Stoke já estava pelas costas. Atenção que o Tisken estava de costas voltadas agora... Ai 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 ai. Olha o timing! Tisken! Ainda assim, A aparecer no momento certo de levar ali o Stoke, está agora uh, feita aqui a abertura! Mas está na hora também era de rodar para o outro lado, amigos! O que está fraco, atenção, que insiste no bom site do B, a equipa dos devs. Já temos lá a comitiva dos Forte uh, uh, Mineiro, inclusive, com o Envy a iluminar ali o homem da bomba. Já a tomar para do também. E o Envy a levar a melhor decisão agora o Tiskan a 8 HP. Esta não foi de toda a melhor decisão. Ainda assim tem ali algum espaço de manobra. O Envy vai tentando procurar bem o é A isolar também o Sniper agora. Tem ali um... Um, uma margem, não é? Ele, a partir do momento que isola o sniper, já sabe que ele tem que vir noutra posição. Amigo, é assim, man. ele não ia ficar ali paradinho. Cá está, aproveitar esse erro do leitor do título. Fez tudo bem. Isolou o sniper, apanhou naquela, naquela framezito o jogador do site e depois ignorou completamente a outra passagem do... Uh, do. Que a estava ali. A entrada do CT no bom site. Terceiro ponto para a o do uh, Para a do InW Para do Inevo. Lá já está. A partir do momento que eles apanharam este jogador, deviam ponderar aqui uma rotação para o A ou fazer um pequeno fake. e Existiram no B quando já estava todo mundo aqui a. Uh, Segurar esta área, acabaram por perder. Blood já com a no meu site do B, desta vez mais uma vento rápida, que também encontrar ali o Envy, não houve resposta por parte da equipa uh, dos, uh, da Fordwin. Mas atenção que já temos os jogadores aqui no centro do Monster. Blood acabou por tombar, andava ali a brincar com, com o troca de armas, não estava a contar com o seu posicionamento. Bem, agora o Agnes também. No momento em que o Plate tentava de um lado para o outro, ali a fazer um surfezito. Oh! Ai ai ai, estava com o cu de fora, PNR! É o chamado cu de pato. É permitir aqui a oportunidade para a Ford do Olha, no instante temos apenas o Tisca novamente. 1 um para 3 agora! Tentava, tentava, mas triple kill da Agner a uh, tentar dar aqui. E dá mesmo, já estava a fazer o difícil, Marabi. Dar a ronda para a Ford do Binevo, o quarto ponto. E era isto que eu falava. Eles precisavam de começar a um, uh, tornar-se né, para aparecer uh, aqui na partida. O problema é que os devs tinham a vantagem e tinham a obrigação de controlar muito melhor este site um, O Bloods, a partir do momento que cai e dá a informação que tem aqui os dois jogadores, é preciso tomar atenção. O Plato ficou muito exposto aqui esta zona do, da janela, permitiu ao Agner estar ali um à vontade tremendo. O PNR quis jogar bonito, mas foi surpreendido ali pela Smoke, né? foi traído pela Smoke. E acabou por dar tudo errado para a equipa dos devs. Vou De Conseguir uh, mais uma vez aqui as devs a entry. Será que eles conseguem capturar esta vantagem? Atenção, temos aqui o Anobi nas costas. Eu não sei se os devs estão cientes disso. A Smoke permitiu esta movimentação bem sneaky, sneaky por parte do jogador. E aquele, uh, Vai fazer agora. Já aqui a é Spotar PNR. Era o homem da bomba. Olha lá, move se de um lado para o outro. Já levou dois jogadores. Fez um excelente trabalho. 3 para 3 agora para a equipa dos devs tentar combater esta entrada. Temos ali no bom site do B o Belaz a ver se consegue apanhar alguém numa rotação ou algo parecido. Mas vê a cabeça do Chunky e dá agora a oportunidade. A bomba tem que rodar. Já lá está a chegar perto. Temos também o Envy ainda a segurar este espaço. A incendiária vai abrigar a ganhar a mudar de posição. Olha o 18 HP. Consegue levar ali o Gax ainda assim. Deixando isto num 2x2, dois dois, já está lá o Agner. Pronto, aqui no bom site. Tentava chegar ao, ao, um, ao Plante e consegue mesmo evitar aqui o Bloods. Deixando o Plante numa situação um 25 segundos é pouco tempo. Já sabem da posição dele. A incendiária vai obrigá-lo. Ou passas ou ficas. Não podes andar aí a brincar. Mas. O também não facilita. Uff, boa bala. Está fora e encontra momentos antes de fechar smoke. O Plato consegue resolver assim a roda para os devs? Assustou, é verdade, mas. Meu amigo, isto não está fácil. Isto não está fácil. Eles têm a vantagem. consegue ganhar a posição nos sites, mas depois estão ali a deixar se um bocado. Meu Deus do céu! Desta vez. O Dolin Evo aqui, dar pistolas na mão, tentar dar aqui alguma gracinha. Já que o Chunky ali o Leotítico PNR, tenta evitar que ele segure aquela arma, mas já foi ouvido. Saca ali alguma informação. Olha a CZ, isto é a oportunidade aqui para o Chunky. Ele tem a capa e consegue -me encontrar a cabeça do PNR. Era isto que é perigoso. É preciso tomar atenção a estas situações. Agora também aqui no site tentava apanhar ali, dá um techzito no uh, plato, enquanto que uh, vem aparecendo o Envy sorrateiramente do lado do banco e no longo chunky, a ver se consegue surpreender com a capa também. Oh! O Gax, o Gax não viu? O Gax não viu? Vai que vai ser penalizado! Olha, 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 cá está ele! Vem aqui o Envy! Aproveitar aquele espaço. Obrigado ali pelo jogador. E atenção, Chunky um também. encontrar o Plato. Um para um agora. Está a uh, 9 de HP, é verdade. A bomba não está para ele. O ainda tem incendiária. E. Estão mesmo por apanhar a cabecinha do Chunky. Sem grandes dificuldades, mas a partir do que era uma pistolinha já se estou um bocado, não é? 4 quilos. E, meu amigo, não é? Vamos lá. Vamos lá ver o que é que se passa aqui. No momento em que temos Titskin com 15 kills, 14 para plato, 13 PNR, 6 para Blood, 5 para Gax, do outro lado, o com 12, 10 para Envy, o Envy com 7, 8 para Stog e 6 para Chunky. no momento em que estamos a aproximarmos o final da primeira parte. Essa é a quarta ronda com um. um já controle aqui do meio B e também uma Entry sobre o plato na zona do, do WC. Vão tentando trabalhar aqui um pouco mais. Uh, um, defensivos Agora os fora do Inevo. Mas vai ali o Gax encontrar, saltar, ter ali o pezinho, permitir encontrar o WannaBee. Tentar pôr este 4 igual. Mas está aqui o Stoke. Olha o Stoke, o que é que ela vai fazer com a FAMAS? Encontra o Tisker. Atenção, tem que ir na cara o Gax. Acaba também conseguir eliminá-lo. PNR finalmente está a trade, mas o dano já está feito. Repara que temos aqui dois jogadores já a chegar ao bom site no A. Enquanto que, que o Agner está a. A possibilidade de fechar aqui a ronda porque a bomba está a passar por ele. E o Bloods deu a informação que o website B, o B está a clear. E que está muito perigoso. Não vai estar a contar aqui o PNR. Vai ter que ser muito esperto. O Bloods vai tentar estar a procurar. Olha o Bloods! Muito bem jogado por Bloods. A dizer, calma lá, está a clear, mas se eles são três vivos, tem que estar alguém no B. Eu vou procurar e encontrou mesmo ali o jogador, mas. Ander bem, deixando PNR, agora sozinho, vai tentando! Bom bait, bom salto e boa bala, a parte a equipa da Fordwin Evo. Quinto ponto e 9-5 no total. 15 ronda. E a situação negra para esta última ronda da primeira parte para os devs. Temos um MP, temos pistolas com colete. Nada favorável, mas ainda assim. Preferias ver o outro jogo? Está uh, lá no canal oficial, no canal da RTP Arena. Está lá na RTP Arena uh, os Antimandime com, com a Ford bem uh, Pro. Ora bem, no momento em que voltamos aqui à partida, já temos 3 homens para cá lá, tombados com o Tizken e o Blas. Agora num 2 para 2. Já a recuperar ali uma capa, o que não é mau. De todo o um Bloods que vem procurando aqui um espaço, mas sempre malandros estes fora do Inevo. Temos ali uma posição não comum Por parte do jogador contra terrorista. Ele que já vai e tentando perceber se há uma rotação ou não. E olha o timing. Eles vão dar aqui um beijinho. O Bloods está à procura. Será que o Bloods vai encontrar? Está ali muito apertado. Ele já viu o braço! E consegue levar melhor outra vez sobre o um jogador que estava numa posição nada, nada normal. Muito bem aqui a cabecinha pensadora de Bloods. Tentar dar a vantagem para a equipa dos devs. Não acontece o mesmo com o Tisca neste momento, mas a bomba está com o Bloods, que agora vai tentar ganhar aqui rapidamente o A. Já, já não tem assim muito tempo. E o Envy pode cair aqui no erro, não é? Porque uh, cá está. Aliás, vai mesmo para o B. YOLO. Flash para prender o jogador no A, muito bem aqui pensado, mas já está uh, a ir rapidamente também Envy para o bom site B, já se apercebeu da posição, mas o Blusso também está ali muito maltratado, ainda há uma incendiária mas neste momento ele tem que chegar pelo seguro. Vai tentando, mas mais forte, Envy! segurar sim, sexto ponto nesta primeira parte, 9-6, um resultado que acaba por ser normal, digamos assim. A favor, de ser ainda assim, os devs, mas tenho a sensação que eles podiam fazer muito mais. E permitiram nesta última fase, nesta segunda metade da primeira parte, o controlo por parte da Forte do Inevo. É? Tenho a ideia que eles podiam ter feito muito, muito mais. Ora bom dia a malta que sai a aparecer. Aquele homem do cabelo, assim apanhado, está ali. Sejam bem-vindos aqui à RTP Arena Eventos. Estamos a transmitir a MOSH TPGO, qualificador fechado, com o uh, jogos em simultâneo. Temos dois, temos aqui neste canal e também no canal da RTP Arena. De momento está 11.4 para a Fordwind Pro, parece-me, se não me engano. E segue jogo, segue jogo, já temos aqui o Gax bem agressivo! o ontem é visito no Wagner. Meu Deus! Isto sabe tão bem quando é o sangue assim. Mas o Anami rapidamente também a dar a letra no Gax. Estava escondido no connector. Tenta ainda a te aparecer aqui pelas costas eles não estão a contar, não é? Eles não estão a contar porque não é normal o Gax ser recuado para ali. E atenção agora. Ué, um! Será que tem mais? Não tem mais por muito pouco! Já aqui também ele! A vingar o seu colega de equipa, permitir agora aqui o PNR a entrada no o site B. Ele vai tentando lutar, mas está ali sozinho. Precisa de segurar um pouco mais, é? um pouco mais de tempo para que apareçam aqui os seus teammates. Bom posicionamento também, parte da do Inevo. A jogar ali mais coada, à semelhança do que aconteceu no Pistol com o PNR e o Bloods. Jogar do lado de fora, mas ficar ali tapados. Atenção agora, Bloods. Está procurando. Já encontraram ali o Envy, mas. Evia dar muito dano a esta equipa da, dos devs 5 PNR tenta segurar isto -se para o seu colega de equipa, atenção Um segundo, o não consegue! Foi quase quase, mas Chunky! A sair do buraquinho no momento exato! E a segurar o sétimo ponto para fora do Inevo E não está nada fácil, calma lá que aquele pistol um, podia e devia ter sido muito bem uh, dominado aqui pelos devs. Ainda assim, ainda assim. Um bom pós-plante por parte da Ford do Inevo, que com este estilo fecha aqui o sétimo ponto e tem a oportunidade agora de empatar a partida. Mas há pouco também algumas surpresas, certo? Pois foi, pois foi sim senhora. A ver se a equipa dos devs também responde agora com os deagles e as CZs na mão dos jogadores contra-terroristas. Mas já aqui a ser bastante agressivo, tentava surpreender ali com a CZ. É a com a Mac está ali bem próximo. Desta vez a perder ali o duelo. Acaba por ser o PNR da Trey. Temos o Tisca também aqui na zona do connector a lutar contra o Chunky. cá é ali bem tocado e a E consegue mesmo. Já aqui esta vantagem para a equipa dos devs. Será que o Tisca não vai tentar recuperar aquela arma? É que já temos lá o. Uh, tínhamos lá a intenção, pelo menos, do Envy uh, evitar uh, essa situação, mas acaba mesmo por uh, acompanhar -se o seu teammate. também aqui, bem agressivo, está o PNR com a Mac 10, tentar tirar informação. Ele que rapidamente pode fugir para o bom site e parece-me que vai ser mesmo isso. Oi? Olha o, olha o timing! Olha o timing! Ele não viu! Eles vão cair agora na cara! PNR, já lês para Tenta tapar, mas agora fica complicado. Oh, smoke aqui, ele mal, muito mal! E. Vai é ser apanhado pelo Envy e também o Anabi. Levar o melhor sobre o Gax, deixando o Tisca e Plato agora neste 2x3. Um pouco injusto, não é? Ainda temos aqui o MP. Vai aqui o Plato, vai saindo o Tizken. Olha o MP, arriscou, compensou. Está a ouvir aqui o, o Anabi. Atenção que o Anabi já está muito maltratado. Vai tentando com a capa, deu ali o dano. Mas furado com o um headshot a terminar esta ronda para a equipa dos devs. Está feito a recuperação. Assim do nada, Plato leva o primeiro. Tizken sai da uh, smoke. Com sem encontrar o MP, seguram ali a bomba, ficam num 2 para 1. Arriscam na vida, também ele passava se smoke a fazer muito barulho e depois ficou ali preso no seu Yellow Play. Acabou por tombar para a os dos 10-7 a recuperar. E era isto que eu estava a falar há pouco. É? Agora falta saber se efetivamente. E, e na verdade, até nem deve, nem deve ser muito complicado aqui para os Jeffs segurar este que é um, um Glocks, não é? a parte do, do, da Fordowin. Os estão aqui prontos para entrar no bom site, falta ali uma flash para o PNR, ele está aqui com o M4 na mão. Oh! Olha! Olha! Olha lá o PNR, está bruta! Assim 50 do Envy a retirar aquela M4, já recuperada pelo Bloods. Um jogador já não é mau, mas... Também era complicado com aquelas Glocks, não é? Glocks sem colete, ainda por cima ele fez ali um, uns 3 tirinhos pela Smoke. Foi dando ali bastante dano, que facilitou o processo de entrada... Evitar o processo de entrada no bomb site B. 11-7. Ganhar agora aqui confiança os Devs novamente. A ver se seguram isto ao longo da partida. Nesta que é o bairro round por parte do Ford Neves, já dar bastante dano ali ao Tísica Eles que já estão ali a 23, 16 de HP, imagine-se. Uff, tentava PNR jogar a é combinado aqui com o Plato. Falhou ali o tiro, não falha o Chunky. Ficou a 50 de HP, agora o a, a baixar um pouco mais, mas será que o Plato encaixa aqui na distância? Já viu ali o bracinho. ai, Oi, ai, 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 que ele ficou ali muito maltratado. Vou tentar. A guitarra males maior já está ali a comitiva também para ajudar o Envy. E eu tinha que mesmo fugir, né? Se fosse bem desta. Ai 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 ai, ai Bloods! É Exposto-se demasiado, mas. Não tocaram na xixa. Dizer este termo com, com esta expressão, esta expressão com, com um tom mais sério, até parece que é uma, uma coisa assim mesmo, mesmo grave, não é? não é? Não parece tão de brincadeira. Oh, então, era o Bloods que lá estava. A conseguir fugir para o bombsite mais uma vez sem sofrer nenhum dano. Vou entrar agora no bombsite, vê 22 segundos. Atenção que o Bloods tem que levar aqui pelo menos um jogador. Não consegue apanhar Blue pelo Envy. Vem pelas costas o Plate. Não sei se eles estão cientes disso. Mas acaba por Agner checar outra vez o Monster. E a conseguir apanhar. E Tissigan fica sozinho. Vai guardar esta M4. Está feita a ronda para fora do Evo que muito cedo conseguiu deixar dois jogadores bastante maltratados. Consegue também ter ali a entre o Chunky. Um, sobre o, o PNR e depois foi só saber jogar com essa vantagem e ir calmamente para um dos bons Neste caso foi o site B está feito a ronda o oitavo ponto neste uh, primeiro bye da segunda parte. <laughs> Boas aí ao PJ, o Gamborro. Pronto, um gajo já já só perdoa. Já, já nem comenta nada sobre o Gamborro, né? É já só perdoa. Ora bem, rebentam a economia dos devs aqui para esta ronda com a Adolphe no, no Blood. Sério, o que não está a sentir. confiante aqui o Blood estou a ver tentar ganhar a vantagem sobre aqui os jogadores na zona do Monster mas quem lá está é o Stoke bem mais recuado ai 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 ele quase que vi ali o pezinho foi uma questão de timing não é estas coisas do CS é engraçada foi mesmo aquele ah, agora saiu mas foi mesmo aquele timing deixa eu ver se ela acho que ele ali viu o pezinho não é se ele mexesse mais um bocadinho Acho que sim. Agora estou aqui a martelar, não é? Isso já, não, já não era bom ter alguns problemas com a net também. Martelar é o mimo. Olha lá o cax! A controlar muito bem o que com esta fama. Já conseguiu duas eliminações. Tentava avançar. Agner apanha-o nessa movimentação. Reduzindo assim cima de um 3 para 5, de um 3 para 4 agora. No momento em que vai tentando chegar ao bom site. É o Chunky. Tem lá o Plat também. Já bem próximo ao Bloods. Tenta recuperar algum espaço. O Tisken, mas. A permitir aqui a rotação do Bloods para, para o lado do B. Aliás, ele já estava lá, não é? Estava na janela e aquilo parecia que estava ali bem próximo. Bom, o Tisken ainda consegue levar o Chunky. Tem que avançar agora. 19 segundos. A equipa do, da Fordwin vão tentando chegar ao bom site, mas a ser apanhados um a um. Muito bem a combinação do Platte e também o Tisken para fechar esta roda para os defes 12-8. Numa situação que deixa assim a uh, Fordwin Nevo ali no. Eles, na verdade, tem tido alguns problemas económicos, não é? Isso reflexo depois no, no resultado. Um, temos aqui agora pistolas novamente. Apenas dois coletes. Não, não risca? Ok. Dois coletes. Eu gosto muito de riscar. Vocês não têm noção. Já com é é aquela granada muito forte. Tenta recuar. Acaba de ser apanhado pela CZ. Assim. Temos ali bem na frente. O Gax já conseguiu aqui duas eliminações, vai tentando uma terceira, mas a diga mais forte esta vez, deixá-lo muito maltratado. Está a 2 HP. O Gax tem que mudar de posição. Ainda assim, insiste e é com o que encaixa a bala no Agder. Está feita a ronda para os devs, meu Deus. Está maluco aqui este, este Gax. Ele dos balões, encaixa ali 2 kills, fica 2 de HP, recua e aparece o SP. <laughs> e pronto, encaixou logo a primeira. <laughs> não, não há hipótese. Não há hipótese. Bom. Estamos na 22ª ronda. 3-8 para a equipa dos devs. Já com ali o Stoke Spraytar a ser penalizado. Ficaram 11 de HP. Vou tentar... Está a partir também aqui o Plat, mas... Não viu ali o jogador... Ai, ai, ai. O Envy quase se metia a jeito. Ai ai ai! <laughs> Não é que ele se mete do mesmo jeito e ficou ali um, a 11 HP. Aliás, a, 12, a 18 HP também. Sim senhora, muito bem. Aquele pequeno pré-fire a correr ali às mil maravilhas. O dano já está feito. Falta saber se eles conseguem esta vantagem. A tombar agora o BNR puxou demasiado. O Envy estava ali atento. Vou pôr a. Uh segurar o seu teammate e isto é problemático pode ter dado muito dano mas eles ainda estão vivos e ainda podem fazer muita coisa né ai, ai ai quem é que está a ser aqui também agressivo é o plato perder um jogador já é mau perder dois é estupidez pessoal vou tentar ele sítio, a bom, a edição, Agora o Avi está spam na mão. oportunidade para Plat, Muito bem. Agora com um timing perfeito. Ainda temos aqui no WC. O Tizca vai tentando rodar de um lado para o outro. Já com o um double kill. Tenta uma terceira. Consegue, será que ele fecha? Aqui o 4 kills está muito maltratado. O Bem está aqui na cara. Cá está facilidade para Tisca nestas últimas duas kills. Mas muito bem na movimentação de um lado para o outro. A segurar esta casa de banho para segurar também o 14 ponto para os devs. 14-8, no momento em que lá está. Eles arriscaram um pouco ali na zona do, do, das águas, Águas do mas foi do outro lado, já puxar o autocolismo Tisken a evitar males maiores. Tentava beleza, ali ganhar a posição com a DOP, mas uh, ficar um pouco apertado. É Tisken quem vai limpando um, esta comitiva dos uh, Fordowin, da Fordowin que acaba por. Uh, Neste momento, só com o Stoke, não é? Eles estão pistolas outra vez. Estou a recobrar ali a um, M4 PNR, também a ser bastante agressivo. Agora, como aqui um bocadinho o CS, talvez da GoTV. é em bloco, quem fecha a ronda para a equipa dos devs. Mate, pode ter primeiro mapa. Overpass, escolha dos devs. Eles a mostrarem porquê é de quererem brincar aqui no, um, no overpass. No momento em que vemos 31 kills para Tisken. 20 para PNR, 20 para Plate, 12 para Gax, 11 para Bloods, do outros lados 17 para Envy, 14, 15 para Stoke, 14 para Wannabe e Agner e 11 para Chunky. Isto é bastante forte. Aqui parte os devs, já ali o Envy. Já deve estar a dizer: porque eu? Sempre eu, pá. Sempre eu. Não pode ser. Atenção, Gax quase, quase que via aqui o Chunky. Vai aparecendo agora pelas costas. A conseguir a eliminação. Foi dar-lhe um apoio. tinha que também levar um envio, entretanto. O Anami responde com este headshot bonito aqui sobre o. Uh, sobre o, o Gax. Mas. vai tentar recompor-se. Já temos aqui bem nas costas, é o Plato. Ele vai chinar, ele vai chinar e chinou. Segura aqui uma facadinha o Plato sobre Agnes. Isto já não há respeito no Counter-Strike. Segura também ali a bomba e agora o WannaBe e Stoke a ficarem para o fim. Bom pezinho sobre o no Bloods sobre o Stoke a conseguir a eliminação e agora tudo nas mãos deste senhor. O WannaBe tentar evitar, mas não consegue. E vamos para o segundo mapa que será nada mais nada menos do que um cache escolha por parte da Ford do Inevo. <laughs> Boas boas Omega. Sim senhor, impecável, não é? Rapidamente para tentar perceber como é que está a outra partida, também já vai no segundo mapa. Eu não sei quanto é que ficou, não é? Eu não sei. Eu não sei qual é. Qual é o. Quanto é que ficou o, o jogo do Ford Wint Pro com o Team and Se alguém me disser o, o resultado, agradecia. 16,5? Ok. Obrigado, amigo. Eu não estava no chat. Ok, por uh, só dizer as neiras, né? Ora bem, uh, e nós vamos para o que é bom só por causa das coisas. Vou por aqui, olha, na RTP, -RN. eu sou o um moço. Eu sou o um moço. Vou por aqui, sabes o quê? para uh, Espera aí, deixa ver se eu escrevo isto bem. Que desde ontem para hoje tem sido desde ontem de madrugada até hoje tem sido só as neiras. Entornei meio litro de Coca-Cola em cima de mim. Entornei o leite em cima de mim do teclado, isto, isto foi, foi, tudo do caraças, não é? Então... Já não muda para o mapa? Vou aproveitar para pôr aqui um... Uh, um sujeito. O que é que acham? O que é que me dizem? Só faço as janeiras. <laughs> é verdade, né? estava tão cansado ontem, tão cansado ontem. Eu estive nada mais nada menos do que, sei lá, mais... Espera, 8? das 8 até a uma e tal na na, na, na Click Fiel não, não fazes confusão foi mesmo foi mesmo bruto aquilo Então aqui só a dizer aqui à malta que dá-lhe ban, ou ok, então, barra, ban, uh, mobot. tal, já lhe dei oh. ban. Chutes <laughs> é Chute sim, eu faço estas surpresas. Surprise! Eu faço estas surpresas, pá. Para lá no chat, ora bem, eu já estou pronto aqui para o Caixa. Aliás, eu já estou farto de ver Caixa. Ontem foi brutal, mano. Eu não sei se vocês têm noção. Uh, no outro evento que houve ontem, uh, um, o jogo do Sharks, que eu não sei se contava 14-2 e foi bruto, mano, bruto. Aqui uh, as reações, o momentum que a equipa do, do Zaxagón foi ganhando e acabou por, uh, por erro do servidor, levar a 15-15. Eu digo por erro do servidor porque eles claramente conseguiam ganhar o mapa, mas brecar num momento crucial e que deu o 15 ponto aos ao Sharks. Mas eles estavam de tal maneira exaltados, de tal maneira uh, cheios de energia, cheios de momentum. Que eu acreditava que aquilo ia para quem tomava, mano, e, e ficámos lá até às duas, três da manhã, se fosse preciso. Uh, foi outro evento. Foi outro evento. Foi um evento interessante na, lá na na, na Fiel Arena. Uh, deu para pa falar com muita gente, deu para rever aí amigos de. Há muito tempo, man, muito tempo Aliás, esse mesmo rapaz faz anos hoje né? Aproveita aí para mandar um grande abraço sozinho Que faz anos hoje né? É mais tu eu, mas hoje faz ele anos Um grande player na altura do Source Também ele morava lá Ele por acaso até morava por cima da Clickfield Arena Fiquei mesmo assim What What? Mas pronto, isso já são outros assuntos Estamos à espera dos jogadores que os jogadores entram, não é? A malta dos devs foi ali a fumar um cigarrito e beijar, não é? É, é o costume, é o costume. Esta malta maluca. Aí, e agora o Omega escreveu no outro chat uh, pipocas, não sei o quê. Alta chegou a um ponto. Uh, que o pessoal foi ao cinema comprar pipocas para levar para lá É <laughs> tão bom, mano, tão bom, tão épico baldos de pipocas lá, lá dentro <laughs> Sim senhor, sim senhor Muito bom Ai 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 ai, então o que é que falta? Aliás, eles uh, abandonaram todos? Agora foi? Aqui o KKKM foi para foi o sítio dele. Puf! E falta o resto. O Bloods não fuma, Bloods, está na hora de entrar. Ando lá, amigo, nós queremos a VCS, não queremos estar aqui a, a, a ver passar. Não é? <laughs> Ah, esse foi um filme, Xoto. Foi um filme e pera, Adorei, adorei aquele filme. Eu não sei se tu viste os meus histórias Eu apanhei um momento que até foi bastante engraçado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui ainda que foi um do Cetadodo, velho. O Cetadodo levanta-se assim. É nosso! E depois perdeu o rodízio. Oh! <laughs> engraçado. sei se eu consigo encontrar aqui. Só para tu ouvires. É este. Não tem tempo. Ai, mano. <laughs> ah mano, foi mesmo engraçado. Ele levanta assim que os vai assinar ao. Tá nossa! E dois! Oh! <laughs> Ficou mesmo chivinho, foi mesmo engraçado! Estava fortíssimo, não, estava maluquíssimo, estava-se está dodo! Foi, foi, foi brutal, mano. Já não senti aquela vibração há muito tempo, mano. Há muito tempo. Há muito tempo mesmo. Não me segues no Instagram? Fogo, segue, mano. Me segue e vai ver, pá. Tem lá bom material. Eu tenho aqui grandes fotos, mano. Do estado do, do Borne. Tenho aqui grandes fotos, não tem noção. Eu apanhei, o, eu apanhei dois segmentos de foto do Borne. A dizer um palavrão, aquele vai para o, uh, rima com baralho de cartas. Um, então pá, vou, já, já quando, quando tiver a oportunidade depois daqui desta TPGO vou fazer um gif daquilo. Man. Aquilo está mesmo brutal Eu estou a começar uma, uma pilha Então agora faltam os gildos da Ford, então só para, para quem não percebe, Oi? Então, é The For the Win. Mas se for. Já não sei o que é que era. O Challenge? Já não sei, eu até disse no outro dia. Já pode ser Do For the Win. Mas o termo correto é este. No geral. Só há uma situação que pode ser Do For the Win. Ou dos For the Win. Tem a ver com o um novo sistema de... Foi implementado lá. Agora também não estou aqui para fazer as neiras. Hoje vou sair os photoshype também, e estive a editar à noite. Eu se estivesse a editar não aparecia cá hoje. Porque aquilo demorei uma hora e tal a passar tudo o que tinha aqui na máquina para o PC. Entretanto tanto adormeci, sim, não é? Já estava aqui ó. Entretanto a adormeci. Ah, mas foi fixe, foi fixe. O gajo saiu das 7h30 da manhã, chegou às, às 2h30 da manhã, portanto, tá, foi fixe. Ai, hey, grande fail do PNR, nem perder conduta sabe. Fazer as né? eu. Apenas stream de Minecraft em PowerPoint. <laughs> ah, fizeste aí um bom jogo de, de palavras, sim senhora, a gostar de ver, ó. Oh, oh. oh, já quase. Isso é teu? Ai, ah, é do Impact, eu vi logo que não podia ser teu. Se fosse teu, ainda te dava, dava sub só por causa disso. Esse jogo de palavras. Assim não, assim não, assim já foste. Assim já foste. Ia deixar lá o sub só por causa disso. Assim já foste. Ora bem, parece que não está ready, não. Falta aqui um jogador. aqui Foi kicado da equipa. Isso já aconteceu, não sei se vocês sabiam. Houve um jogo qualquer que estava a dar em direto e, e também foi no cacho. Foi precisamente no cacho. Um, um jogador foi kicado a meio da, da partida. Eles estavam a jogar e de repente a equipa disse, amigo, fora! Ele vai, pega e sai. Olha pronto. Oh, oh for, eu também queria muita coisa mas eu por agora deixei-me estar com, com esta resolução porque a net da nós aqui tem estado uma miséria. Já vieram cá fazer troca de routers e, e mais não sei o quê o caraças mas o que é certo é que o sinal está mesmo um fraquinho. Aliás, permitem-me só ver aqui uma coisa no instante, no ambiente de trabalho. Isto vai abricar agora um bocadito. Um, tem estado equilibrado, ok? Uh, precisava de dar RR para aumentar mas uh, não queria não queria arriscar muito. Porque mais vale estar assim do que estar todo, todo lixado, né? 60 FPS é que eu não, não sei se aguenta. É uma questão de experimentar também. Mas eu acho que, que não aguenta. Acho que. Estou <laughs> a brincar aqui. Ei, é safar o um amigo. O Blood Save o moço, Almoço foi safar o puto PNR, man. De assassinado. Isto é que é um grande amigo. Vocês ponham sentido nisto pessoal que isto é que dá. Aguenta 720, tem certeza? Tenho que experimentar, -te. tenho que experimentar. Uma vez pus, uh, andava a mexer, a brincar com as settings, a ver qual é que era o melhor, qual é que não era, e, e fiquei com a sensação que, não, que o meu portátil. Uh, o, meu portátil o, meu PC, o portátil não aguenta mesmo, mas que o, o meu PC não, não se safava a 100%. Aliás, por exemplo, uh, eu tenho que, que rever estas settings, porque quando estou a jogar CS e a streamar, esquece, não. Jogo completamente brecado, o que não é suposto. Portanto, ele, é qual é a coisa que está mal, não é? Para fico tranquilo. CS, fico barracado, não percebo. É uma questão de ir experimentando uh, uh, as diferentes settings. Ora bem, parece que já está aqui finalmente o um Knife Round deste segundo mapa. É o caixa-escolha da Fordham e E eles lá vão ganhando outra, outro Knife Round, não é? Quem é que vai ali fugir? É o Plato. Eles para me mandar um grande um coisa, ele mandou-me um. um pastel assim. Toma lá. Eu só espero que isto que eu estou a sentir agora não é ficar doente, não é? Porque estou a ficar aqui com o nariz um bocado entupido. E pronto! Ah. Ah. Ok, ainda não, não escolheram o side. Mas também vamos começar já já esta partida, este segundo mapa entre a Deaths e a uh, Fordwin Evolution. Evolution complete. Pronto, há bem me ele dizer aqui as neiras. Não há bem-lhe dizer-me aqui as neiras. Ok, já estão prontas as equipas, trocou de sides, a Fordwine preferiu jogar aqui do lado defensivo. É compreensível, mas, além se na Liga tem sido ter side, vamos ver se na Taça de Portugal também a tendência mantém-se essa ou se vamos ver aqui uma, uma, uma Fordwine a surpreender neste, neste mapa. A equipa dos devs. Portanto, siga para bingo, não é? Já está live. Exatamente, já está live. Poxa, já trocaste tapes. Ai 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 ai. Ora bem! Vamos lá para a partida. Está aqui a primeira ronda a ser jogada agora com a equipa dos Devs. Já preparar aqui uma discussão para o bom site a Eles já largaram ali a Smoke, vão passando agora para a porta. Que tem ali duas flashes para sair também. Olha o Stoke, boa posição, também tem aqui no site Aí é apanhado ali pelo Heavy, mas PNR com um double kill muito forte. E ainda temos um terceiro jogador, a Wannabe PNR vai limpando tudo e todos da equipa da Ford Win, deixando aqui a equipa dos Devs à vontade para poder plantar, completamente tapados. Esta equipa, não há, não há razão para dar aqui uma over de amigo PNR, 4 para 2 já tens a informação, agora deixa de estar não há necessidade de tombar para estas para essas, para essas USPs agora, se, foi, se for assim como está a acontecer agora, a equipa toda a cair em cima deles, tudo bem isolar-se daqui 1 para 2 é que não Isso vamos ter com calma perdão pessoal, deixa me só aqui aquilo segundo Ok, por isso já estou com. Já estou mais à vontade agora. Poça! <coughs> Ora bem. Estamos nesta segunda ronda com a equipa dos uh, devs a uh, apostar aqui no lado B. Já a Aqbarão vir aqui a conduta, atenção, completamente branco, ainda assim dá algum dano aqui ao Gax. Vai que no um bom site, é para Chunky. Temos o Envy também do lado de fora mas está completamente tapado, Chunky vai -te tentando sobreviver. Já à um, procura aqui de uma kill mas sem sucesso, Envy vai arriscar aqui pela smoke será? Vai mesmo. Saiu o flash, tentava ser aquilo mas sem sucesso, é stoke quem finalmente encontra ali o Gax mas Acabo por tomar também, ficar sozinho agora o wannabe neste 1 para 4. As PNR, a distância ali a fechar, Olha só, que é treinar o boostinho, é? O runner boost para, para, para o Evan, Heaven. Ah, Minha Heaven. Por acaso dá um jeitá-se. Fazer este runner boost com sucesso, consegues depois surpreender aqui esta, esta malta que vai tentar ganhar o, o Evan. Isso é. É muito forte mesmo. Bom, mas também é arriscado. Também é arriscado. Aqui, olha! O que é que eles estão a fazer aqui? O que é que eles estão a fazer ali? Houve reunião da Ford Win naquele espaço? A intenção era boa, não é? Aqui nesta pista, tentar surpreender, mas. abertar ali completamente o 17A e o B. Já a serem apanhados, 1 a 1. Já se ia conseguir duas iluminações, já não é nada mal para a equipa da Ford Win nesta ronda. Mas houve ali uma reunião, houve. passam quatro equipas para a camicano. Exatamente. Ai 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 Pausito, o que é que se passa agora? Técnico ali parte da Fordowin Sim senhora deixa que não seja o chunk a cair por falta do... do... Uh, com problema do anti-cheat Mas está tudo bem, não é? Olha agora a Fordowin perder aqui este este jogador Não dá com nada KPM, se você me a ouvir Facebook, claro. Ora bem, tenho que melhorar a, a capacidade de resposta. Oh, Pone. exatamente. Agora você ser tu aí a comandar. A gente não fica triste, não é? Não ficamos tristes por causa disso. Epá, agora queria ver qual era o resultado da outra partida e deu-me erro. A stream-me deu um erro. Sim senhora. Aparece-me offline, como assim? Está online amigo. Está... Este meu portátil está, está nas drogas. <laughs> ok, até seis igual. Nada mal Nada mal para ele posso te mandar-me, não é? Eles estão a jogar com quem? Com o Suke. Que eu não consigo ver, está ali mesmo. Mesmo o... Já sei, seis, obrigado, obrigado Leandro. Estava mesmo ali a tentar abrir a, a janela na RTP Arena, mas... Está complicado aqui, o portátil não está a colaborar. Bem, parece que já estamos de volta aqui à partida com a DLP nas mãos do Agner. Olha lá, a ver a cabecinha e a levar ali o Gax. Entrar rápido aqui também o Bloods. Tenta recuperar ali algum espaço. Consegue a de repente a tombar toda a comitiva da ir Mais uma vez aqui do Bombsite do A. Ainda que tivessem ali inicialmente aquela vantagem. Bloods, Mac 10 a explodir pela porta dentro do site e a limpar. Ali. É aqui é a equipa da Fordwin que já está a ponderar. Aqui este savezinho, não é? Não há hipótese. Não há mesmo hipótese. jogada rápida. Tivemos uma abordagem inicial aqui uh, de, um, dos devs. Opa! Aquele foi um grande astouro? Foi um grande astouro mesmo. Aquele, aquele, uh, aquele posicionamento do jogador da Fordwin. A dar vantagem ali sobre o Gax, mas muito bem na resposta da equipa dos devs. A segurar aqui o quarto ponto e este e lá está, perdendo aliado ao P. Segura aqui para a parte dos devs. Isto é... à ah, balda. Deixa eu ver. O que é ele vai fazer? É assim? É, brinca um de cada vez sniper? Está bem. Ele tem ali a posição. Vai ao meio pica. Vamos lá ver se ele consegue tirar partido deste, deste posicionamento Falha ali o tiro. Uh, ainda tenta assustar ai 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 não arrisca-se demasiado amigo Tiskan é agora vi com boa bala a dar aqui na cara do Plaza tentava segurar mais um jogador aqui na zona do meio acaba por deixá-lo a meio pau no momento em é que temos um 3 para 4 ainda nada favorável é? temos aqui uma 50 temos ali o, o toques do SP com colete vai só saber o que é que ele andou a fazer Enquanto que aqui no bom site está o Envy à espera de encontrarmos. Vai dar de caras com o Gax. está está aí para o bom site. Ai, ai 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 ai. Ninguém o viu, vai evitar o plant. Não, o Gax safa ali o Blood. Está feito o quinto ponto para os devs sem conseguir levar ninguém ali. O Envy jogou bem ali na smoke, foi esperando, foi paciente. E depois no momento de, de sair, ainda deixou o Bloods a mas o Gax não permitiu que conseguisse a eliminação. No momento em que vamos vendo aqui, que com 5 rondas, temos o PNR já com 10 kills, 5 para o Tiskan, 4 para o Do outro lado é o Anavi que vai tentando puxar qualquer coisita aqui para o lado da Fordobin. A Até ver sem grande sucesso. A incendiária vai ali a tapar um pouco o Tisken, mas ele dizer, ah, desta vez levo eu, não é? E desta forma o, os devs acabam por atrapalhar e deixar aqui mesmo confusos a, a malta da, da Ford Wynn. Ora está o Bloods AW no overpass, ora está o Tiscan. Afinal de contas, o que é que está a fazer? Não é? é isto que eles estão aqui assim meio atrapalhados. Traz agora, bom site, plata, consegui encontrar ali o Heavy. Deixando aqui o Wagner isolado, mas. Neste momento já nada valia a pena. Ainda temos aqui o Chunky a tentar pelas costas. Vai apanhar aqui o, o Tiscan. Vai tentar também segurar aquela do Eu não sei se ele vai mesmo e o Lomoto para dentro de um site, vai? Olha o dano que ele já fez ali ao Bloods. Consegue mesmo também apanhar o PNR. Olha que de repente começou a ficar a, a coisa assim um pouco. um pouco perigosa para, para os devs. Mas. Caíram todos em cima dele e fizeram bem. Seguraram 6 sexto ponto, 6-0. Já com bónus atrás de bónus atrás de bónus, a equipa dos, uh, da, da Fordowin, ainda assim, a ser obrigada a ir de pistola com colete. Economia segurada para na próxima ronda estar ali preparadíssimos. Perdão, para fazer frente a esta equipa dos devs. Eles que, lá está, há pouco também fizeram mais ou menos o mesmo, tiveram assim uma grande desvantagem, foram tentando ganhar economia para depois fazer frente e acabaram mesmo por segurar algumas rondas e encaixar o 9 no overpass, uh, seis, seis rondas no overpass. Agora, ainda estão a ainda, ainda tempo de o fazer, já tivemos ali uma entry do, do Envy apanhar o, um, o Platinum. Comprar aqui uma capa, é sempre importantíssimo. Atenção, olha o dano que já foi feito também ali ao Vão tentando entrar aqui no site do A, mas temos três homens. Perigosíssimo agora aquele pezinho! Olha o Chunky! Estiamulas nas costas! Ainda assim PNR limpa a comitiva no site tentavam surpreender, mas acabaram por ser levados uh, pelo PNR. Chunky, como é que é possível permitirem o Chunky andar aqui a brincar de um lado para o outro? Olha lá que temos agora 2 para 2 bastante maltratado mas é a PNR que encontra a do Evan. Deixa-nos apenas o Agna neste 1 um para 2. Vai tentando. Agora melhor, vamos bomba não está apontado. Ai, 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 atrapalhou-se ali o PNR, mas disse que não falha. E segura o ponto para os devs, mais uma vez, aqui arriscarem muito nesta ronda. Os devs, mas estão a safar no duelo final. É o que lhe chafa, não é? Estão a safar, é porque lhe chafa. <laughs> Bem da revenge Não uh, uh, Sou-te sincero oh, oh Leandro eles, uh, os, devs, os devs foram jogar o outro torneio uh, Sem pressão nenhuma não. Portanto não, não, não há aqui nenhum tipo de revenge Há ah, é um Stoke a tentar impedir esta passagem, mas a equipa dos Devs rapidamente a responder e agora estão aqui verdadeiramente a atropelar esta malta do, da Fora do Neve, não é? Já vamos para um 8-0 em que não tem mãos esta... Não tem possibilidade sequer de conseguir segurar nem vantagens, nem hum, retakes, nada. Zerinho. Já estiveram lá perto várias vezes, é verdade, mas... Vai ficar muito, muito complicado esse site de ganho. 8-0 já é muito forte neste T-Side. Neste momento os devs já contam com o mapa, não é? Portanto, está 7-0... 8-0, aliás, agora. Um mapa de vantagem. Isto é sendo a melhor 3. Nós estamos aqui quase prontos para... para para o um jogo da UMA. Isto se continuar assim. No outro jogo está no offset e um pause, não é? E a malta se calhar nem sabe que está a ver aqui jogo. Será que se eu mandar um bitate a dizer? Enquanto estás no pause, acompanha os devs. Poderia fazer assim uma coisa, não é? Já o jogo aqui para a equipa dos Defes No lado B, a passar para o bom site. A permitir aqui ao Envi Olha, ele vendeu ali um tiro, mas acabou por não encaixar. E, e o Envy agradece, não é? Passa assim despercebido. Cai para o bom site. Vai aqui o Wagner a deixar de passar o smoke. E a conseguir encontrar o Gax também. não responde fortíssimo com a DP. Vai tentando encontrar ali o Envy no bom site. Ele arrisca. E quem não arrisca não petisca, mas que vai ser mais forte outra vez. Obrigado aqui o também a recuar um pouco o Anubi não conseguiu utilizar aquele gapzinho da smoke agora sim. Uh, vai avançando aqui na frente. Penso que tinha sido ali o, um, o Joe, o Plat, não é? Ele está mesmo aqui a arriscar, mas está com pouca vida. Não há necessidade para isso. Tentar uh, procurar aqui o primeiro ponto. Olha lá, de repente ficou só o Plato. Ele já viu, ele sabe da posição dele. Um para 1 um agora, 2 de HP. A bomba está para ele, não é? Mas ele não está naquela posição. <laughs> Quando ele tentou ganhar a posição no, uh, no Checkers, acabou por ser apanhado nessa, nessa transição. E muito bem, o Anami estava atento. Fecha assim o primeiro ponto da Forte do Inevo. 8-1. Mas temos aqui um problema grave: só sobreviveu um jogador, perdem o bónus. E se perderem esta ronda, estão a chegar ao fim da primeira parte. E, e repara, um 9-1 sem dinheiro, permite-lhe depois um 10-1. e sabe um 11-1, e depois aí é o descalabro até o fim da, da primeira parte, não é? E o domínio aqui dos devs. Mas se já vimos ontem um 14-2 a é virar para um 15-15, tudo é possível, não é? Aliás, eu ontem não foi no mapa do Cacho, mas foi noutro mapa, se não me engano no inferno. Um, eu, eu disse... Eu disse namorada do Renato que, que tudo era possível, sucesso E no mapa a seguir eles fazem aquilo, não é? Portanto, e é mesmo verdade, tudo é possível. Atenção, o completamente branco, tentava esconder-se, mas o Chunky encontrar ali a cabecinha. Ainda assim, o Plato do outro lado a limpar aqui a comitiva. Bem o Stoke a tentar repressivar-se e segurar-lhe o A, mas Tisca não perdoa. Pôr isto num 3 para 2 agora. Está aqui na distância também a atacar ali o Envy. E o Chunky. Amanhã ele a fazer das suas sobre o Gax agora. Deixar isto num 2 para 2, mas... Isto está ali maltratado, tenta tirar aqui a informação do PNR. Vão se juntando aqui na zona do carro. Já fazer aqui algum barulho também. Tapar o Tiskan. Isto é bom para eles. Vão obrigar o Tiskan a ser mais agressivo. Até porque o PNR está aqui sozinho. O Tiskan cá está, vai tentando puxar ali pela smoke. Mostrou o cano, mas imediatamente escondeu-se novamente. Vai avançando agora! Atenção já estou aqui no bomb site! PNR! Acabamos de ser apanhado! Um por um agora, mas o Tiskan tem aqui a posição. Até porque já... Oi! Está o Tiskan! Ai, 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 ai! A segurar o ponto, acabada por uh, ganhar aqui os devs e lá está, olhem para o que eu disse, 2.000, 3.000, 1.700, 2.400, 1.600, não está nada, nada a favor da Fortuin, nada, zerinho. Zerinho mesmo, não há hipótese. disse conseguir aqui a uh, primeira kill nesta que é a primeira ronda a equipa dos uh, dos devs vai controlando é né? ali alguma agressividade também com o Plata claro, por trás, os dois jogadores avançados da porta deixando o Arceus sozinho não há muita história nesta ronda é mesmo só ou, uh, lá está aquilo que eu falava o 10, o 10 1 tranquilo falta perceber agora se eles vão acabar por uh, uh, forçar aqui uma pistola com uh, com colete ou, ou, ou se vou mesmo, inclusive é arriscar uh, tudo por tudo, mas não. Cá está CZ coletes para a próxima ronda fazer frente com o um armado e tentar, quem sabe, um 11-4. Pois é, nada fácil. E este é o problema dos chateers, não é? Quando perdem a mão a economia, é GG. que encontrar a cabecinha ali do Envy furada na zona da branca no meio. Já a dar vantagem, ser aqui também agressivo. estou Stoke a tentar aproveitar aquela smoke do seu teammate, mas tem que se mexer mais agora. O Gax está ali a, aberto e acabou por tombar. A permitir ali segurar a bomba, mas imediatamente PNR dar a trade. É evitado. Os maiores aqui para a equipa dos devs, ainda assim bastante dano. Já a ser spotado também o Chunky. Oh! Uh! Bala do Chunky sobre. Perdão, sobre Tiskin. Ainda está vivo o Chunky, mas. Combinação aqui dos dois jogadores devs. É mesmo o plato que em segunda ronda O a P está feito o 11 primeiro ponto como eu estava a falar. Até agora tudo na linha, não é? 11-1. Aquela perda aqui nesta, nesta fase a por ditar esta, esta enorme vantagem aqui por parte da, da equipa dos devs. Ver se conseguem reagir neste, nesta fase final. Atenção agora a entrada rápida da equipa dos Jefferson no Bombsite A. Temos aqui o Stoke que tentava, mas é apanhado pelo PNR. Envy também a tentar uh, safar o seu teammate, mas sem sucesso. A cair um a um novamente. 4 para 2 agora com o Agner a tentar surgir aqui da AWP. no ah, amigos do cabo vem encontrar aqui o Bloods. A bola já rapidamente num 2 para 2. Atenção que temos o Plata Soros e também temos o Tisca na meio pau. Mas uh, o. Uh, um, o Plato já encontrar ali também fecha aqui o Tiskan a ronda também a TK só para celebrar esta e ficar ali lixado os jogadores mas já vai uma risota eventualmente no, no TeamSpeak depois desta pequena brincadeira mas o que é certo é que os devs vão-se afirmando e um, dominando esta partida no caixa que foi a escolha da e não esquecer mas lá está depois de perder o overpass Estão agora aqui numa enorme desvantagem com. Perdei isto. vai ser muito complicado hoje. Estou a ver, estou a ver o que vai ser. Ixi! Eles são muito mais fortes em pistol do que armas. É começar a jogar só de pistol. Sai incendiar para o meio do bom site. Olha, o dano já feito. De repente temos o... O, um, o plato sozinho. Vai tentando sair, mas tem o um jogador nas costas e é apanhado pelo Chucky. Cá está de pistolas. Tudo bem, armas nem por isso. Voltam a dar de pistolas, voltam aqui a dar muito dano. Desta vez a segurar mesmo a ronda a favor da Evo. E estamos na última da primeira parte com os devs tranquilos ali fazer um full buy, não se passa nada. E desta vez finalmente com o Adolpé nas mãos. Vamos ver se conseguem aqui ter a entry full spam para segurar esta primeira parte, este terceiro ponto. É muito, muito importante que eles consigam isso. A Agnes já conseguiu aqui a entre para a equipa da Forte Vai avançando aqui o gás também. E o Lamol pela Smoke, ele vai agradecendo. Vai conseguindo aquilo. Olha a posição! Muito bem jogado aqui pelo Wagner Vai tentar a quadra. Que ele é apanhado pelo PNR, mas o dano está feito. E a brincar, a brincar. Eles ainda se vão safar, não é? Deixando o Plato e o PNR neste. 2 para 4 agora. Eles que vão insistindo aqui na, na zona do de B. Deixar-nos agora. Lá, está aqui a. 29 da GAP. vai arriscar passar para o Smoke. Atenção, mas é apanhado pelo Stoke. que estava atento. O jogador é a terceiro ponto. Mas é um resultado muito ingrato aqui para, para a Fordwin EV. Não, é? não teve grandes hipóteses. Foram jogadas aqui com rodas muito agressivas. Consegui dominar nos duelos sobre. sobre a malta da Fordwin que depois em desvantagem, claro que não conseguiu segurar. PNR com 20kg, 17 para Tiskan, 13 para, para Plat, 8 para Blood, 5 para Gax, 13 para Chunky e o resto ali no 765. Não está mesmo nada favorável. Ora bem, já estamos aqui na segunda parte. Pistols vão ter que fazer muito. Esta equipa da for Wind se quer conquistar aqui este mar Oi! Oi! Já foram dois? Oh! E o Gax também faz isto? É assim, sem respeito nenhum. De repente, dois kills para cada um. Tisken e ali o A deixando o Stoke aqui um bocado aparvalhado, não é? Assim, a recuperar aqui duas kills, não sei antes. PNR, fechar as contas para os devs. Foi puf! Puf! Puf, puf! Parecia uma música, não é? Parecia uma música. Corta, corta. Isso! Ai meu Deus do céu! O que eu me ri agora! Eu, f... <laughs> eu fiz questão de... de tentar perceber se era mesmo o gajo que estava a jogar ou não. Muito estranho algumas movimentações. E ele disse: sou eu sou! Estou a jogar com 4 dedos, queimei-me <laughs> no forno, queimei o dedo no forno, dedo grande. tá boa! <laughs> ai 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 Ronda rápida para os devs que conquistam assim o 14 º ponto. Oh meu Deus, eu, eu estou a, a rir-me do que estou a ler mano. <laughs> isto porquê? Porque ontem dei-lhe na cabeça. Ontem fui lá almoçar com o Blaze, com o Chie, com, com o Gax e dei-lhe dei na cabeça. E agora estava a dizer isto e ele ficou mesmo ali sentido. <laughs> Olha, tap tap tap, vão fechando. A uh, Galil do Chunk ainda levou ali o Gax, mas. A terminar aqui a ronda para os devs, sem grandes dificuldades, 15-3, agora é o tudo ou nada por parte da FW, da uh, EVO. A ver se eles conseguem fazer a mesma proeza que ouviu-se ontem no, no outro torneio, mas estamos a falar de níveis completamente diferentes e de um PNR muito forte, também o Tiskan a jogar seguro e, e muito controlado. Já não sei porque é que o bot mudou, né? Mas perdemos ali aquela bala de Bem que eu se tocou um double kill a encaixar neste avanço. Olha também o Envy a eliminar ali o Tisken. De repente, a equipa da a conseguir ganhar os duelos e deixar isto num 4 para 2 Vou avançando para o bom site B. O ainda vai tentando, tentando furar, a ver se encontra alguém ou se dá algum dano é, um, crucial para, para, para esta ronda. Mas o planta já está garantido. Então não há é, como hipótese aqui para a Gomita. Olha. Ai, o Chucky quase que era queimadinho. O Gax ainda vai. vai testar? É? <laughs> o Gax ainda chegou um pouco tarde é? e foi agora penalizado por isso. E o Bloods tentou uma play sozinho, acabou por se flashar. A flash dele era boa, mas flashou-se a ele e os terroristas também meteram uma flash. Bom, foi uma confusão de desgraçada. Ficaram todos brancos e o Blas ficou no meio da praça, sem saber o que acabei de fazer. Ronda para uh, a do Nevo a primeira de muitas. É Precisam do 11 para empatar. É muita, muita, muita coça. PNR, por sua vez, da NLP. Enquanto que temos uma famas e pistolas no resto da comitiva dos devs. É, mas também se andarem a brincar muito... 1 um, um, um igual... 14 8, é verdade. É verdade. Está ali. Uh, Deixa-me só ver quem é que está a jogar rapidamente. Enquanto uh, o 5: o Japão, o Slinky, o Betsy e o Suk, Ok. Ok. Malta. Tá bo bo são bons moços. São bons moços. Atenção. O Blatt já dá aqui algum dano. Temos aqui o Blatt no Shroud, já conseguiu levar aqui o primeiro. Não, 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 não! Isso não pode ser, Bloods! Eu já estava a ver que ele ia fazer esta asneira e acabou mesmo por uh, se suicidar literalmente ali na zona da porta. Tanto vais me pôr à frente de um rapaz que está a fazer uh, pré-fires e tudo mais. Estás ali na linha de fogo, amigo? Não pode ser, né? Estás aqui no Shroud, conseguiste aquele aquilo. Tudo bem que ele precisava de sair dali. Os jogadores estavam nem aí, estavam a olhar aqui para o bom site. Uh, tínhamos um jogador também aqui a mandar uns tiros pela porta, tiros aqui para a zona da, da, da Highway. E ele salta mesmo para a cara. Tudo bem que eu percebi que ele queria surpreender, mas para surpreender já tinha que ir a disparar ali feito tolo no ar, não é? Décimo, uh, aliás, quinto ponto para a equipa da For Win. da de Echo. Tentar agora com o Tiskan já na frente aqui da de o atenção, falha o tiro, mas a puxa da e encaixa a primeira. Vão tentando avançar ali na zona da mãe, mas a serem apanhados um a um os jogadores uh, dos devs e um, pelo menos um jogador a de tentar levar. Oh meu Deus, isso é gozar é com o adversário. O Bolas tentou uma chinada. <laughs> já houve uma no overpass, é verdade. Mas não precisa ser assim tão agressivos também aqui, não é? Sinceramente, não me acredito no comeback. Isso, isso sou eu a falar, né? Aí, eu fechei ali o. Fechei a stream do Zandime, sem querer. O Zandime. Níris de Inferno e Caixo, pois. O Caixo está sempre presente. Bom! Nesta 22 ª ronda, já como dou pela entry a equipa da For a apanhar ali dois jogadores agora agressivo também na zona do meio, o que é isto? Tentar ver se surpreendia aqui o Tiskan, mas... Olha a bala, recua imediatamente. Temos também aqui a ver um duelo entre PNR e também o Chunky. Eu acho que o Chunky já se apercebeu de alguma coisa, mas não tem 100% de certeza, não é? A equipa também nunca ia olhar para ele. PNR... Fugir ali para o site tentava ali um pré-fire atenção agora as flashes. Olha no bombsite, já está em vida a jogar seguro. Uh, PNR acaba por tombar ali para o Chunk. É verdade. O Tisken ainda a responder. Olha aqui pela Smoke, Gax encontraram o Stoke. Ai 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 ai. Vamos lá ver que ainda está vivo o Tisken. E o Gax vai tentando, mas é apanhado agora pelo Agner e o bot não está a apanhar a kill nenhuma, não é? Portanto, tivemos aqui algumas kills engraçadas. O bot apanhou zero. E agora está aqui a haver um problema. Está aqui a haver um, um. Não é bem assim, pá, a barra é do outro lado. Está a haver aqui um problema que é. Os devs estão a brincar e, e reparem, já vamos com 4 rondas por parte da Farduina uh, Evo. Compram agora as pistolas para fazer aqui um duelzita. A seguir tenho bónus, mas tenho que fechar ali a ronda. Não podem permitir aqui a Farduina ganhar este momento. Uh, e e quebrar completamente a economia dos CTs, porque já vimos o que acontece quando, quando, isso, quando isso surge, não é? Há problema de, de segurar e ter controle na economia, há rondas para terroristas. Tão simples quanto isto. pau Isso der assim a vantagem e as entries, então, se for assim agressivo, é claro que a probabilidade para topar é enorme. Mas ainda assim, já dar aqui bastante dano à equipa dos devs, com uma kill ali no Tiskan sobre o vida, já também o Agner a soro, Agner que apanhou o próprio Tiskan. Já ali na zona do meio. Reparem como uh, apenas com o PNR aqui. Vamos lá ver, porque é para ele que a equipa da, da Fortewino vai jogar. Ele já está a dar aqui a call. Atenção, sai! Olha, deixou passar! deixou passar. Isto é bom, é importante, deixou passar dois! Olha cá! Ai ai ai! Ele tinha que ter levado aqui o um jogador, não é? Antes de ele levar o seu colega de equipa o Gax. Ai ai ai, PNR, a jogadeira boa, PNR. Ele estava ali na caixinha, certo? Estava aqui na caixinha. Deixou passar um. Tudo bem. Viu o segundo. Era o homem da bomba. Este jogador que ele sabia que estava a aparecer. Tinha que ser logo eliminado. E apanhava este. Apanhava este. Está feito GG. Acabava o mapa. Já mordeu-se todo. Deixou que o Agner conseguisse se apanhar o Gax. Não conseguiram segurar o site Está feito. Uh, o oitavo ponto. Double up agora. Em Bloods e no Gax. Epa. Os defes já aqui com o Enda, o Gax a ser agressivo, o Chunky a dar a letra entretanto, avançar rapidamente para o bom site. Quem vai dar o apoio é o PNR, até porque ele está ali, estava sozinho, o Gax. O PNR já a tombar. Ainda que anda o resto da é coitiva dos defes, uh, temos aqui bem próximo na a conduta é o uh, Plate. Ai ai ai, aquela ela passa não saiu a 100%. É apanhado Plate pelo Enda agora 3 para 2. Não sei até que ponto é que conseguir entrar aqui a 100%. A incendiária vai obrigar ler os jogadores a Já vão passando por o bom site. Atenção que... Ninguém se mexe nem de um lado nem do outro. A cair agora a equipa dos devs. Bem, eu estou consegui encontrar o e Bloods diz bye bye. Vou segurar esta AWP. O jogo já era no ponto. E a brincar, a brincar... A do Evo pode, inclusive, surpreender aqui nesta equipa dos devs, não é? Eles não podem comprometer muito mais. Estão é a perder aquela vantagem gorda que tinham. São muitos pontos, é verdade, é verdade, são muitos pontos. Alguém anda aqui à porrada no meu prédio. Eu não sei se é inclusive na minha casa, que isto é só marteladas e, e coisas assim. Ora bem, olha lá. Esta Smoke a ajudar ali o Blas a ter esta entry para a equipa dos devs, mas isto é perigoso, não sei se vocês têm noção do quão é perigoso isto é, mas Jagner com boa reação levar ali o Tisken. estava bem na cara dele, mas não sei se achou levar a jogar muito bem ali com o controlado do LP, que ele fica a sair-lhe bem na, naquele saltinho, não é? O macaquinho a saltar ali em cima, mas ele, ele limpar aqui objetivo, Agora ficar atrapalhado. Ele levou ali um pequeno bait, saiu a flash, aparece o PNR. 2 para 2 agora, segurar ali à capa o Plate. Mas o Plate a tombar, entretanto, para o Stoke do outro lado do mapa. Vão tentando arranjar aqui o espaço, vamos do a. O Plate já ouviu, não é? Já ouviu, já sabe. Só sabe. Sabe de um, mas não sabe do outro. Tem ideia que poderá vir da Highway ou mesmo da base. E pronto, e é isto. Pessoal, e é isto. Foi uma boa bala, nós vimos que foi uma boa bala ali atravessada e tudo. 15-10, voltou a comprar. Novamente double off por parte dos devs. E um, a manter aliado o Pino Wagner. Eles que já vão com quantas seguidas? 7 seguidas. A equipa da Fordoinevo a brincar a brincar, a brincar. É? Ninguém diria, à primeira instância, que isto era uma, uma, uma coça que eles estavam a levar, não é? Deu skip para ti e para todos, é verdade. E, o meu trabalho é tentar não passar essa, essa imagem do tipo é, que é, mas... Mas sim, agora com o Plata e o Tiskan já a ter duas entries, a, a situação a ficar negra aqui para a equipa da Fordowin, o... Uh, ainda está lá, ainda está lá! Ainda está lá e mata! Como é que é possível permitir aqui os um jogadores ficarem ali tanto tempo? Levou o primeiro, ficou lá à espera, à espera, à espera. Encaixa no segundo. Tem aqui nas costas, na main, um terceiro jogador, mas ele está bem na frente, o uh, Agner. Tentar aqui encontrar pelo menos duas kills para pôr isto num 2 para 2, mas não está nada fácil. Está ali a levar tiro por todo lado. Também aqui já a passear o Chunky deixando-se o Wagner, muito agressivos, muito agressivos e Tisker leva o melhor, fecha aqui o 2 a 0 para a equipa dos Devs, sem grandes possibilidades neste caso, é verdade que eles acabaram por meter 7 rondas mas porque assim permitiram os Devs, 16 a 10 seguem na frente nós já já teremos nada mais nada menos do que deixem-me só pôr aqui um, o segundo, a segunda partida que será pois vai ser é mais tarde, não é? que será, uh, então, Allentech versus Hype. E não sei se vamos ter mesmo que esperar aquele tempo todo, não é? Mas nós voltamos já já, pessoal, no aí. Até já.